This is the private property of Aldo de Paula Jansil. Nimotorca at Witzilla Postle, their way, Tlatoni, Con, Mexico, Tenochtitlan, Ocelotl, Haguar, Tlaloc, Tonantin, Pachamama, Gaia, Aho, Teo, Kali, Maya. It's been their way, Tlatoni, Con, Mexico, Lima, Peru. Do Atlântico ao Pacífico em 7 dias com a Mercedes-Benz e a Volvo. A Volvo me levou. E a cabaça para o Pacífico. Eu sou da paz. Eu sou do Pacífico. Diplomacia. Você faz com a língua. Tecpatl, Adomani, io sono felice. Io sono felice adesso, aho, ni motoka, ich bin der Weitlatuani von Mexico, aho.